Olá pessoal, tudo bem? Eu me chamo Letícia. Sejam bem-vindos ao canal Letícia Artes. O vídeo de hoje é mais um projetinho de colaboração que acontece aqui toda última sexta-feira do mês, organizado pela Giovana do canal La Finestra. Então, eu volta e meia estou aqui participando e esse mês é um tema muito legal, que é o tema do Dia das Mães. E tem uma participação super especial que eu acredito que muitos de vocês já conhecem, que é a Valéria Calandrini do Diário da Val. Se você não conhece, vai encontrar o link dela aqui embaixo no box de informações, juntamente com todas as participantes. Então, se você quer saber o que a gente andou aprontando, trazendo dicas para você que está aí para o Dia das Mães, me acompanhe. Hoje eu vou ensinar para você como fazer esse trio de pote super glamouroso com materiais recicláveis. Os materiais que nós vamos precisar vai ser uma lata dessas de leite em pó. Na verdade são três latas e eu já passo as medidas para vocês. Eu vou precisar de uma tesoura, estilete. Também vou utilizar esses espelhinhos aqui, que é da parceira aqui do canal, que é Espelho Arte Cristal. Eu vou deixar o link deles no box de informações. Vou usar cortiça, cola instantânea da Tech Bond. Vou usar uma lixa 180 de parede. Esses puxadores também, que são velhinhos, mas que serviram muito bem aqui para o meu potinho. A primeira coisa que eu vou fazer é descartar a tampinha, eu não vou usar a tampa, e vou limpar bastante esse potinho e deixar ele bem sequinho. A segunda coisa é recortar todas as tirinhas de vidro na medida certinha da sua lata até a parte de cima. Feito isso, é bem facinho de cortar com a tesoura, tá, gente? Feito isso, eu vou separar todas as partes aqui. Vou pegar a cola instantânea e passar ela em toda a minha tira nesse movimento. E na beirinha também, fazendo esse movimento circular. E aí é só você posicionar bem rápido, porque a cola seca bem rapidinho. Toma cuidado para não colar o dedo. E a gente começa colocando ele bem certinho aqui nessa parte de cima do pote. Bem rentezinho essa beiradinha aqui. E aonde você vai encontrar os espelhinhos, você vai segurar um pouquinho até que ela se junte ali. Porque como ela tem uma rendinha por baixo, um tule, ela consegue alcançar uma a outra, tá bom? Eu vou fazer isso com todas as tiras. E vou fazer a mesma coisa que eu fiz lá em cima. Eu coloquei um pedaço de fita isolante aqui, que se você preferir não ficar segurando, não tiver tanta paciência, é mais prático. Para a parte do final aqui, faltava um pedacinho, não dava para mim colocar outra carreira com três, então eu recortei uma tira mais fina e colei da mesma forma. Como ainda ficou faltando um pedacinho aqui no final, eu usei essa tirinha de vidro que é bem mais fininha. Gente, lá na Espelho Arte Cristal tem vários tipos de e modelos dessas tiras, então você entra lá no site para dar uma olhada aqui. Muitas coisas com esses espelhos, tá? A outra lata de leite em pó, essa daqui é de 400 gramas, a primeira que eu usei, a maior, é de 800, tá? Então, com essa segunda eu usei esses espelhinhos que são bem menorzinhos e ficou muito lindo também. E na terceira lata eu usei uma lata de leite condensado e eu usei essa tira de vidro aqui que é super linda, totalmente diferente. Para fazer um acabamento, eu usei um pedacinho da outra, que é bem menor. Para colocar as tags, eu
usei esse adesivo aqui, mas se você não tiver esse adesivo, você pode comprar o adesivo contact e recortar da forma que você quiser. Ficou muito fofo só desse jeito que vocês estão vendo. Agora, como eu queria algumas tampinhas, eu usei a cortiça para fazer a tampa. É bem facinho, é só você riscar o tamanho de cima da sua tampinha. E riscar um outro pedaço do mesmo tamanho e ir diminuindo até que ele fique do tamanho da parte de dentro da boca do seu pote. Isso você vai fazendo aos poucos e vai medindo para ver se vai entrar ali e se encaixar direitinho. Depois que você fizer isso, você vai colar com a cola instantânea uma parte em cima da outra, bem centralizado. Para finalizar, eu usei a lixa 180 e lixei aqui no meu próprio pote. Mas se você achar que vai estragar o seu espelhinho, pode tirar dali e começar lixando do lado de fora e depois só ir acertando ali em cima. Não deixe encostar no espelhinho a lixa, tá, gente? Senão vai estragar. O próximo passo foi pegar os meus puxadores e eu pintei eles com a tinta spray preta fosca e ficou muito legal. Esse daqui ele tinha um parafuso, então você pode colocar com parafuso também, mas eu preferi colar. Então eu usei novamente a cola instantânea, mas você também pode usar a cola quente. Como a tampa é bem levinha, não vai ter problema algum. Eu fiz a mesma coisa em todas as tampas. Para finalizar, eu vou escrever o que eu quero ali, usar a minha criatividade e usar em qualquer ambiente que você desejar. Eu usei essa caneta giz líquido da Kit, que é super legal. Eu já mostrei ela em outros vídeos, eu adorei essa canetinha, então eu brinco bastante com ela. Por enquanto, os meus potes vão ficar na minha cozinha. Mas que tal se você colocar aí também na sua penteadeza? Ou de repente no seu banheiro também vai ficar super bacana. Aqui eu também tirei a tampa e usei como um porta-utensílios, que eu acho que fica bem bacana também. Olha que charme, gente! Ficou um luxo na minha cozinha. Eu tô amando! Bom, pessoal, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado da minha dica. E não esquece de ir lá no link no box de informações com todas as participantes para você saber o que, que elas aprontaram também e qual a dica que elas estão dando para o Dia das Mães. Tá? Não esqueçam de compartilhar o vídeo, de dar um joinha e se inscrever no canal se ainda não é inscrito. Não esquece de ativar o sininho quando você se inscrever para você ficar atualizado de todos os vídeos que eu posto aqui 2 vezes por semana. Obrigada por assistir, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e beijo, beijo!